Oi, você. Eu sou a Fabi. E se você me acompanha aqui no canal há algum tempo, teve um vídeo recentemente que eu comentei que recentemente eu iniciei um MBA. Então, voltei para a faculdade, voltei a fazer pós-graduação e confesso que um tempinho depois de precisar estudar de segunda a segunda, eu confesso que eu tive um pouquinho de dificuldade para começar a pegar uma rotina de estudos, já que muita coisa tirava o meu foco, seja celular, coisa de trabalho, assuntos da casa. E aí, para você que também voltou a estudar ou está na reta final dos estudos, seja para prestar vestibular ou para a prova do Enem, e está precisando um pouquinho mais de produtividade e gerenciar melhor o seu tempo de estudo, hoje eu vim aqui dividir com vocês uma técnica de estudos e gerenciamento de tempo chamado técnica Pomodoro. E sobre ela que eu vou falar hoje. E além da técnica Pomodoro ou método Pomodoro, existem diversas outras metodologias de produtividade de tempo. E se você tiver mais interesse, me escreve aqui embaixo nos comentários que de repente eu posso fazer outros vídeos explicando outras técnicas. Mas para você aí que não conhece a técnica Pomodoro, você deve estar se perguntando, mas Pomodoro que nem um molho? É mais ou menos por aí. Essa técnica foi desenvolvida no final dos anos 80 pelo italiano Francesco Cirillo, que havia entrado na universidade e estava justamente procurando uma maneira de aumentar a sua produtividade nos estudos. E aí, para isso, ele acabou utilizando um daqueles timers de cozinha, como esse aqui, por exemplo. O nome deriva justamente porque esse timer dele tinha o formato de um tomatinho, um pomodoro em italiano. E o giro dele dava 25 minutos. Terminados 25 minutos, o tomatinho ou pomodoro apitava. E aí, como esse era o tempo limite do timer que ele tinha, ele resolveu se focar 100% nos estudos durante esse período de 25 minutos. E assim que apitava, ele aproveitava para dar uma respirada. E assim, ele percebeu que ele começou a ter de fato resultados satisfatórios e publicou a sua técnica em 1992. E uma forma muito simples de você aplicar essa técnica é você utilizando o temporizador do seu celular, colocando lá 25 minutos e depois desse tempo você pausa por 5 minutinhos para dar uma respirada, beber uma água, um café, ir no banheiro, dar uma checadinha nas suas mensagens. Mas se você tem medo de esquecer, não se preocupa, porque hoje em dia tem aplicativo para tudo, inclusive para isso. Então, se você buscar na loja de aplicativos do seu celular, seja ele iOS ou Android, e escrever Pomodoro, você vai ver diversas opções de aplicativos que fazem isso por você. E aí, você não precisa gastar dinheiro comprando um timer de cozinha. Então, essa técnica se baseia na ideia de que dividindo o nosso fluxo de trabalho ou de estudo em blocos de concentração intensa, a gente consegue melhorar a agilidade do cérebro e também estimular o nosso foco. Assim, a gente melhora o gerenciamento do nosso tempo e ficamos mais eficientes. Então, para você colocar essa técnica em prática, você vai precisar de pouquíssimas coisas. A primeira delas é o timer ou o cronômetro para fazer essa contagem regressiva de 25 minutos. A segunda coisa é uma lista de tarefas, que é onde você vai escolher a tarefa ao qual você vai se dedicar pelos próximos 25 minutos. E um lápis ou borracha para você ir riscando ou apagando os itens que você for completando. E tem uma coisa muito importante. A cada 4 ciclos de 25 minutos, faça uma pausa maior para oxigenar o cérebro. Essa pausa pode ter entre 15 e 30 minutos. E aí, você pode aproveitar esse tempo, de repente, para fazer um exercício físico leve, para dar aquela movimentada no corpo, aumentar um pouco mais a sua disposição, ou de repente aproveitar para fazer um exercício de meditação ou de respiração consciente. Mas é muito importante lembrar que essas são as sugestões originais do método. Nada impede que você ajuste de acordo com a sua necessidade e o seu conforto. E ainda, de acordo com o criador do método, essa
técnica ainda permite também a dar uma acalmada na ansiedade, evita tempo desperdiçado com distrações e aumenta o foco e a concentração. E aí, o bacana de você manter uma lista com seus afazeres ou tópicos que você precisa estudar à mão é justamente que à medida que você vai concluindo e vai vendo ali riscadinho na sua lista, isso vai dando um prazer maravilhoso de conclusão. E é muito legal também que ajuda você a descobrir quanto tempo mais ou menos você leva em cada tarefa, de forma que depois de um tempo você nem precise cronometrar, que você já vai saber mais ou menos quanto tempo você gasta em cada coisa. E como eu falei, já deu para perceber, dá para você utilizar essa técnica em diversas coisas. Seja para você organizar a casa, então de repente você não tem um dia na semana para organizar tudo, você pode fazer listinhas com pequenas tarefas todos os dias. Você pode utilizar para melhorar suas metas no seu trabalho, no seu estudo, em diversas coisas. Então, me conta, você já conhecia essa técnica Pomodoro? Conhece outras? Qual você utiliza? Me escreve aqui embaixo nos comentários que eu vou adorar saber. Eu tô sempre testando coisas e maneiras de deixar a minha vida e o meu dia mais produtivo, porque afinal de contas eu tenho vontade de fazer um monte de coisa e às vezes falta tempo. Então, gerenciar e aprender como lidar com essas 24 horas para fazer tudo é uma das coisas que a gente precisa fazer. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar seu joinha, se inscrever aqui no canal para receber as notificações dos próximos vídeos e vocês também podem ver os diversos vídeos dessa playlist aqui em cima, tá bom? Então, por hoje é só. Um beijo. Tchau, tchau.